Oi, eu sou o Newton. Eu tenho alguns problemas, provavelmente temporários, no estômago que me fazem soluçar. Por isso a gente tem um contador de soluços aí na Twitch, vai estar na descrição para você. E atualmente a gente está na marca de 270 soluços em 3 meses de canal. Aqui você vai encontrar eu passando vergonha. Vai lá, Caio, eu confio, mano. Respira. Respira. Oh, mano, foi muito. Em alguns momentos raros, você também vai encontrar eu jogando bem. Eu tenho que acostumar com o botão do meu gelo no mouse. Ah, você também vai encontrar eu soluçando. Me equivoquei. Eu tomando alguns sustos e passando vergonha. Não, cara. Não, não achei nada não, puta que. Ai, ai, ai. Corvo pra eu pegar lá em cima também, falando isso, galera. Eu arrumando o bigode? Eu jogando com inscritos? Passando vergonha? Faz o lobinho. Faz o lobinho. Au! Lobinho, lobinho! Eu inventando qualquer coisa diferenciada na live pra tentar não fazer sempre a mesma coisa e variar um pouco. Passando Não sabe fazer, não sabe se liga, se para, eu tô aqui na batalha, não quero medalha, cadê a medalha, querem minha fara, não joga outro alho, deu todo muralho, deu o canal, meu veste na vale, não sou do teu lado, só fui de palha, querendo que eu quero, seu tipo de gerar rap, minha praia, muito fácil, muito fácil. Tranquilo. Duas tentativas, tranquilo. Tranquilo. E adivinhem? Chega! É isso, gente. A gente faz lives toda segunda, quarta e sexta. Enfim, a gente faz lives na Twitch, no YouTube e. Não sei, eu sei que a gente passa.